Questão 44. Em quais graus da escala diatônica do modo maior são encontrados os semitons? Gente, essa aqui também eu acabei de cobrar em simulados, acho que a gente viu também, se não me engano, na premonição ESA, um evento que teve aqui agora há pouco. Exatamente essa questão, sério, foi muito parecido com isso que eu tinha perguntado e aposto que foi tranquilo também para quem estava aqui acompanhando simulados e fazendo as coisas com a gente. Vou passar slide do nosso extensivo para a gente relembrar. Quando a gente analisa o modo maior, a gente costuma usar a escala de Dó maior, que é a nossa escala modelo. Então a gente escreve lá Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E vamos analisar onde estão os semitons, no caso, os semitons naturais aqui. Encontram-se entre as notas Mi e Fá, Si e Dó. Do Mi para o Fá, a gente tem aí, o Mi é o terceiro grau, o Fá é o quarto. Então, a gente tem semitom do terceiro para o quarto grau. O Si é o sétimo grau, o Dó é o oitavo, ou um, depende, né? Porque ele repete aí a tônica, só que está uma oitava acima. Então, depende do autor, é primeiro ou oitavo grau. Então, os semitons do modo maior encontram-se do 3 para o 4 e do 7 para o 8, que é exatamente o que a gente tinha que responder aqui. Do 3 para o 4 e do 7 para o 8. A alternativa correta é a alternativa B.